E a polícia prendeu advogados suspeitos de fraude contra a Copel. Eles moviam ações de indenização em nome dos produtores de fumo de Ipiranga, na região dos Campos Gerais. E a alegação era de que as quedas de energia na região teriam provocado prejuízos aos produtores. Mas os laudos usados para provar a falta de luz seriam falsos. A cidade de Ipiranga é uma das grandes produtoras de fumo do Paraná. São mais de 1.500 produtores e desde 2015 já foram movidas 450 ações indenizatórias de fumicultores contra a Copel. Depois da colheita do fumo, ele tem um processo de secagem, que é uma estufa que exige energia elétrica contínua. Em caso de interrupção, pode haver prejuízo total ou parcial daquela colheita. Alguns advogados, entre eles os dois investigados da nossa operação de hoje, contratavam peritos para que falsificassem esses laudos. Já foram confirmadas 62 ações fraudulentas e centenas ainda estão sob investigação. Os dois homens, o advogado e o perito, estão detidos aqui na 13ª Subdivisão Policial e a mulher, a advogada, cumpre prisão domiciliar em Ipiranga. Com o pagamento dessas indenizações, a Copel já teve um prejuízo de R$1 milhão. Esse valor pode chegar a 10 milhões se as outras ações que estão sob análise também apresentarem irregularidades.